Olha esse passeio. Tá pensando que é lá na África? É aqui no Nordeste brasileiro. E essa arquitetura, essa culinária, parece que você tá lá na Ásia, mas tá aqui no Sudeste. Experiências dos 5 continentes do mundo, você vive nas 5 regiões do país. Aqui tem tudo para todos. Viaje por esse mundo chamado Brasil. Para onde quer que você vá, tem um sorriso sempre aberto esperando você. Férias é no Brasil, um mundo para você. Ministério do Turismo, Governo Federal.